Vem, o que é que eu faço hoje? Não, não. Deixa eu ver se você ligou. Ligou. Eu vou fazer o sinal e eu quero que vocês falem para mim. Na minha terra, isso aqui. Isso, pastor. Paz, graça, graça e paz. Paz, os dois, o número dois, do dedão no meio. Paz. O tema de hoje, isso aí, pastor. O tema de hoje, autoridade para vencer as trevas. Quem nos dá essa autoridade? É Deus. Então, para ficar mais visual para o surdo, nós vamos fazer Deus. Sinal de Deus, que vocês já conhecem, a letra D, o dedinho do não, apontar para cima. Deus nos dá autoridade. O que que a gente vai usar nessa autoridade? Nós vamos usar a palavra poder, que o sinal é o poder. Então, Deus nos dá poder para vencer. Ó. Vencer. Igual a gente pega, quando a gente vê alguém que vence alguma coisa e vai lá e corta a faixa. Então, ó, vencer as trevas. As trevas é o quê? Ausência de luz. Luz a gente acende e as trevas a gente apaga. Então, ó, Deus nos dá poder para vencer as trevas. Agora, sem falar. Aê, parabéns! Obrigada, pastor. Está vendo? A gente saiu com ela e ela aprendeu tudo.